Mano, um tempo atrás eu trouxe um vídeo de sensibilidade de 5 pro player da LBFF. E para complementar com aquele vídeo, hoje eu resolvi trazer a HUD de 5 pro player da LBFF. Sabemos que a LBF só tem jogadores de alto nível, jogadores que andaram, jogadores que se destacaram dos outros, sabe? Jogadores focados, jogadores que treinam dia e noite, treinam mais de 8 horas por dia, sabe? Então, por isso, eu resolvi trazer a HUD deles, já que eles são um dos melhores. Para ser melhores, tu tens que estar com os melhores. Então, a HUD deles é algo personalizado, algo já treinado bastante tempo, algo desenvolvido só para meta, entende? Então, por isso, eu resolvi trazer a HUD de 5 jogadores. Dos jogadores que eu vi que andaram a destacar muito nesse último split. Então, eu vou deixar o minuto exato onde aparece a HUD de cada jogador. Você pode conferir lá, ver qual é que tu acha que é melhor, qual se encaixa mais no teu estilo de jogabilidade. Tem para suporte, tem para rushador e tudo. Você pega o que acha que vai se encaixar melhor no teu, na tua jogabilidade, entende? Pega esse, treina e vai vendo. Também vou deixar nos comentários fixado link do outro vídeo onde eu mostrei sensibilidade de cada jogador também da LBF. Não é todos, só peguei os 5 que eu achei assim mais brabo, mais pica de todos. Botei lá. E mais uma coisa, não se esqueça de deixar o teu like e se inscrever no canal. Estamos rumo a 2 mil inscritos. Ajuda aí, falta pouco, e também deixa o teu comentário embaixo. Assim eu vou saber o que é que você quer ver aqui. E eu vou tentar trazer o máximo possível. Valeu aí pela ajuda e vamos pro vídeo. Não se esqueça, confira na descrição e no comentário fixado, porque eu vou deixar um minuto exato, mas exato, onde aparece cada HUD. Também vou deixar vídeo da sensibilidade. Pega a HUD de algum jogador que aparecer aqui. Se tiver também ele no primeiro, onde eu mostrei a sensibilidade, aí é um casamento perfeito. Pega o HUD, e a sensibilidade e vai treinando. Quem sabe um dia você se torna como esses pro player. Entende? É com trabalho duro e foco e dedicação que tudo vai para frente. Então, sem enrolação, vou deixando por aqui. Fica com o vídeo. Deixa teu like e se inscreve no canal. Valeu! Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this old thinking, oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar, bring me back to where we started out. Get me out of now, and starting fights, turning truth to lies.
gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. We'll be right back.